Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de gameplay. Então hoje estamos jogando um Diablo aqui, né gente, que eu comprei tem pouco tempo. Então eu tô aqui, né, fazendo uma missão e resolvi gravar aqui pra vocês. E eu tô aqui matando os monstros. Tá na melhor qualidade, da gente, é leve o jogo. E... caraca, tá vindo os monstros. E esse personagem que eu criei, gente, é o caçador de demônios, tá? E ainda tem que matar, a gente tem que coletar mais um negócio ali pra gente completar a missão. Vamos tentar aqui, né? Tô aqui tentando completar essa missão aqui, nem sei. Tem que matar os monstros, só isso que eu sei. E o jogo é dublado em português, é bem bom mesmo. E tô gostando, aí se vocês gostarem eu posso até gravar mais. Tem o modo campanha também. Provavelmente é muito bom. Tem esses ouro aqui, ouro, né, que a gente vai completando. Completando não, pegando, né. Bom pessoal, voltei, que eu esqueci, gente, de ligar na hora da rainha. A gente matou aqui, a gente completou a missão. Agora nós temos que falar com o capitão. Não, é até fácil, gente, o jogo. É bem bacana mesmo. Você poderia conversar com a Leia? Ah, gostei. A gente tá nível 3 ali em cima. Eu vou ajudar a encontrá-lo. Eu me sinto mais poderoso. Agora nível 4. Sempre tem essa interrogação. É a nossa missão que a gente tem que fazer. Vamos procurar seu tio. Primeiro temos que abrir a catedral. Os guardas conseguiram trancá-la antes de sermos emboscados. Então eu só vou gravar, só gravei um pouquinho aqui pra mostrar pra vocês aí como é que é o jogo, etc. Eu espero que vocês tenham gostado aí e até a próxima. Valeu, fui, valeu.